Olá a todos, aqui é o Vitor do canal Mundo Astronômico. Bem-vindos a mais um vídeo. E hoje teremos as informações mostrando como é essa nebulosa que é a IC 4605. IC, para quem não sabe, é o Index Catalog, ou catálogo indexado, se a gente pode falar assim. Então, esse aqui é essa nebulosa perfeita. Então, hoje teremos as informações sobre ela. Então já deixe seu gostei, se inscreva no canal e clique no sininho para receber a notificação. Tá tendo vídeo a cada 2 dias, pessoal. A cada 2 dias tá tendo um vídeo. Muito show. E a gente pode observar só nessa nebulosa a imagem que tá cheio de manchas. Quem já, eu acho que foi no vídeo anterior da galáxia da antena, as galáxias da antena, o Antennae Galaxies, 12 N16, tá tudo manchado. Esse aqui também está manchado. Olha, pessoal, mas a gente vai processar do mesmo jeito, a gente usa o Healing Brush Tool, não vai ficar parecido, não vai estar igual, mas vai ficar parecido. Então a gente vai ter que fazer várias técnicas para assumir essas manchas. E se você ainda não conhece o livro Qual Telescópio Comprar, eu indico para vocês, na descrição do vídeo vai ter o link para a editora e para o site da Amazon, onde você pode adquirir esse livro fabuloso. Recomendo, pessoal. E essa imagem, pessoal, foi foi uma observação, uma astrofotografia remota do Eye Telescope, usando o telescópio 13, que é um Takahashi Sky 90, de 90 mm. Ele é um wide angle, ele tem um campo bem grande, esse telescópio com esse sensor, bem grande mesmo. E o sensor é colorido, perfeito, pessoal, um sensor color. Os sensores monocromáticos são bem melhores, mas nos colors você já tem tudo pronto, tudo pronto. A imagem vai ficar perfeita, já com todas as cores, o RGB, na verdade, RRGB, ou é o G, não, acho que é o G, RGGB, porque são 4. A cada 4 pixels, 2 são verdes, se não me engano. E a montagem, pessoal, a montagem desse telescópio, se não me engano, é a Paramount PME. Eu sempre esqueço o nome dessa montagem, porque geralmente eu coloco para falar para vocês do telescópio essa imagem já pronta aqui, e ele não tem a montagem. Eu sempre esqueço de colocar a montagem. Mas eu lembrei de colocar que só é apenas um frame, então vai ter muito ruído. De 600 segundos, de 10 minutos. Então é um frame que demorou muito tempo. Essa montagem é bem poderosa para conseguir tanto disposição. Essa muito poderosa. E aqui a gente tem a imagem. Vai ser um desafio essa imagem, pelo quê? Pelo ruído, mas não tá tanto ruído assim. O pior mesmo vai ser essas manchas. Mas a gente vai ter que tentar aumentar as curvas para aparecer esta nebulosa. Esse vai ser o principal desafio. Eu já processei essa nebulosa, não ficou nada legal. A gente vai ver no último vídeo da série de 3 vídeos. Mas eu vou tentar me processar melhor dessa vez. Dessa vez. Isso aqui é tudo poeira. Essa região que está um pouco mais escura, poeira. Se não me engano, é poeira. Que é uma região bem cheia de poeira e cheia de nebulosas. E aí, pessoal, é isso. Deixa eu ver se tem mais aqui. Não, deixa eu voltar. Se você ainda não conhece o livro Qual Telescópio Comprar, vai estar na descrição do vídeo. E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Já deixe seu gostei, se inscreva no canal e clique no sininho. Próximo vídeo vai ter processamento, pessoal. Hoje é, não sei que dia é hoje. É, daqui a 2 dias. Vai ter outro vídeo da série e depois de mais 2 dias, o último vídeo da série. Então acompanhe a série de 3 vídeos desta nebulosa Index Catalog, catálogo indexado 4605. Valeu, pessoal, até o próximo vídeo.